sem conversinha, vamos direto para a matéria preparada para o nosso querido Alfredo Neto sobre esse caso terrível registrado hoje em Três Lagoas. Foi a Operação Sodoma e Gomorra, que prendeu 5 pessoas da mesma família, entre elas a matriarca, 2 filhos e 2 netos. O crime, estupro e abuso de vulnerável. Veja só. Um paraíso em meio à área urbana. Estamos no Cinturão Verde, área de pequenos produtores que trabalham para ganhar o pão de cada dia para manter a sua subsistência de forma honesta. O que muitos não sabiam é que por aqui escondia um local de terror, assustador, de barbárie, para crianças, meninas de 5, 7, 8 anos e também de 15 anos. Meninas que eram estupradas por tios, esses que eram para proteger as suas sobrinhas e também primas, foram abusadas na infância e adolescência. 20 anos de tortura, 20 anos sendo assombradas por monstros, que ao invés de proteger, causavam-lhes dores, assombrações, marcas que ficarão na mente e na pele pelo resto da vida. Crime esse que só foi descoberto pela Polícia Civil após uma das crianças, depois de procurar a delegacia e relatar os abusos. Segundo a vítima, ela foi abusada. Ela relatou para a delegada que a avó, uma idosa de 77 anos, sempre soube das torturas e também dos estupros cometidos pelos tios, mas que ela sempre a coitava os filhos e repreendia as meninas para não denunciar. Por aqui, ainda muitas pessoas não acreditam no que aconteceu. O silêncio impera, mas a polícia conseguiu descobrir que não foi uma vítima, mas sim várias. Várias sobrinhas e primas desses homens que mantinham relações sexuais à força. E quando as meninas tentavam denunciar, elas eram agredidas com correntes e presas dentro da casa. A Polícia Civil conseguiu prender os 4 homens, levá-los para trás das grades, para que pague pelos crimes. Após os camburões da Polícia Civil percorrer as ruas aqui do Cinturão Verde, ficou agora a dúvida. O que irá acontecer com esses 4 monstros? Uma coletiva foi marcada para que a Polícia Civil esclarecesse o que de fato aconteceu e quais serão os próximos passos. Vamos acompanhar. Por mais de 2 meses, nós fomos procurados pela última vítima, né, que foi vítima de um primo, e quebrou, rompeu esse silêncio, e as nossas ações foram encorajando outras vítimas a denunciar. Mesmo assim, nós percebíamos um medo muito grande, e muitas nos procuravam pedindo sigilo e que os autores não soubessem que elas estiveram conosco. E por isso nós pedimos a prisão e esperamos, temos a expectativa de que novas vítimas vão surgir a partir de agora, porque são pedófilos, eles não, com certeza não pararam por aí. Há outras crianças residindo no local e também porque com a prisão deles elas se encorajam, porque realmente as vítimas estavam desacreditadas. Quando nós perguntamos por que elas não tinham procurado ajuda ainda. Doutora. A idade das crianças, essas crianças, as mães sabiam desses crimes e elas também eram coniventes? Não eram coniventes, mas elas também tinham dificuldades, porque aqueles homens eram bastante opressores e a estrutura familiar impedia que elas também denunciassem. Tanto que nas primeiras oportunidades foram as próprias mães que nos procuraram. Aquele núcleo familiar é composto de várias pessoas que foram crescendo naquele local. Então, começou com algumas vítimas. A primeira vítima que nós temos foi há 17 anos. E desde então, outras crianças foram sendo abusadas. Não quer dizer que esses 4 elementos abusaram de todas da mesma forma. Elas foram abusadas por parentes diferentes, porque ali naquele ambiente, como havia a conivência daquela estrutura familiar e uma facilidade de acesso a essas crianças, elas
foram abusadas durante todo esse período. Crianças diferentes e tanto do sexo masculino quanto do sexo feminino foram abusadas. Hoje foi deflagrada essa operação, sob comando da Delegacia da Mulher, da DAM, e onde foram presas 4 pessoas aqui em Três Lagoas e 1 pessoa em Paranaíba. É, entre os presos, inclusive, há uma mulher de 77 anos de idade. Após a prisão desses indivíduos, foram todos encaminhados às celas do DEPAC e serão interrogados na continuidade das investigações presididas pela DAM. Doutor, um dos autores, tinha uma extensa ficha criminal e até um cidadão de alta periculosidade. Sim, por coincidência, foi o alvo que incumbiu a segunda delegacia de proceder à prisão. Ele tinha passagens no Rio de Janeiro por tráfico de drogas, porte de arma de fogo, tentativa de homicídio, entre outros crimes aí na extensa ficha que ele apresentava. Gente, um caso terrível, tenebroso. Acredito que um caso como esse, de uma família inteira praticamente, né, de uma boa parte da família pelo menos, ser cúmplice, estar ligado a esse crime, acredito que talvez seja uma das primeiras vezes que a gente relata isso na televisão. Hoje, mais cedo, nós conversamos com a delegada, ela deu aí uma coletiva de imprensa e todos que ouviam a história ficavam chocados com essa notícia, com esse crime bárbaro, brutal, nojento. Nós estamos falando de crianças de 5 a 16 anos, abusadas, estupradas, que viviam numa condição abominável. Por isso que ganhou tanta repercussão, afinal de contas, é algo poucas vezes visto no mundo, pelo menos relatado, né? A gente não sabe quantos casos como esse podem estar acontecendo no Brasil e mundo afora. O primeiro caso aconteceu há pelo menos 17 anos, então a polícia trabalha com a hipótese dessas crianças serem abusadas dentro desse núcleo familiar há pelo menos aí de 17 a 20 anos, ou seja, quantas gerações foram abusadas? Com o convívio da matriarca, que é quem inibia as crianças de fazer qualquer tipo de denúncia, que impedia que essas crianças fossem protegidas. As mães, a primeira que teve coragem, que assim ficou sabendo que essa menina de 12 anos estava sendo abusada sexualmente pelo tio, procurou a polícia. Outras mães não tiveram coragem. E eu não julgo essas mães, apesar de não concordar com essa situação, e é impossível a gente concordar, porque essas mulheres que talvez desconfiassem, porque não era bem assim explícito, elas temiam pela própria vida delas e das crianças. Então assim, eu não vou fazer aqui juízo de valor, eu não vou julgar essas mulheres, porque a gente também não sabe qual que era a condição que elas viviam dentro daquele quintal, daquelas casas, porque morava todo mundo junto ali, né? Quase que todo mundo meio no mesmo quintal, na mesma casa. Mas um crime como esse é simplesmente abominável.